Então deixa eu ver aqui o que, que eu tenho que resolver no computador hoje, porque eu tô cheia de coisa pra fazer, então eu tenho que ser muito rápida. Tá, deixa eu olhar aqui. Tá prontinho. Tá. Não acredito, meu telefone tá tocando. Ah, não. Quem será? Chamada desconhecida? Era só o que me faltava. Essas chamadas aí andam muito esquisitas, mas tudo bem. Ai, vou atender. Alô? Alô? Quem tá falando? Aqui é o Rato. É o quê? Você é a Itbin Julia? Sou. Ah, então eu estou no lugar certo. Como assim? Ah, você não sabe o que os hackers fazem? Pera, você é um hacker? Hacker, tipo, hacker? Exatamente. E sei exatamente onde você está. Ai, meu Deus, eu duvido. Você só tá me passando trote. Tchau. Eu, hein? Essas ligações são muito esquisitas. Deixa eu continuar mexendo aqui. Prontinho. Tá. Beleza. Eu acho que agora eu vou dar uma descansadinha, vou lá comer alguma coisa, porque... pera, tem um nome subindo aqui? Como assim? Pera, eu vi. Quem será? Eita, sumiu? Ah, não, tá ali, tá ali, tá ali. Ah, isso tá muito estranho, hein? Deixa eu ver aqui. Pera. Olá, Julia. Pera, é um hacker de verdade. É claro que eu sou um hacker de verdade. E olha o que, só que você tá roupa. Fazendo? O que, que você tá fazendo na minha casa, hein? Eu acho que aqui é um bom lugar para eu brincar hoje e também para treinar minhas habilidades. Treinar suas habilidades? Que habilidades? Habilidades como essa? Você sabe voar? Ah, não acredito. Ah, não. Não, volta aqui. Na verdade, tudo está em volta do meu aparelho telefônico, onde eu faço todos os meus hacks. Caraca, então você usa seu celular pra hackear o Minecraft? Exatamente. Mas não pode fazer isso, isso é ilegal. Eu ia falar isso agora. Como todo hacker, eu sou do mal e... olha só. Legal. Será que você gostaria de estar nessa altura? Não, eu não gostaria, não. Muito obrigada, porque eu não gosto de... calma, como você veio parar aqui? Porque eu sou um hacker, você não entendeu ainda? Olha só, eu posso fazer o que eu quiser neste mundo hacker. Mas eu não gosto de mexer com essas coisas, não! Eu não acredito, você me jogou na piscina! É claro que como eu te joguei na piscina. Como é que você fez isso? Com meus comandos de hack. Você é muito lenta, garota. Eu consigo fazer o que eu quiser. Nossa, você sumiu. Eita. Exatamente. Eu posso, inclusive... olha só. Você está me vendo? Tô. Tá. E se eu não quiser que você me veja mais? Aí eu vou agradecer. Hã? Aí eu vou agradecer, porque eu não gosto de hacker mesmo. Não, mas eu estou querendo dizer... sem saber onde eu estou, e eu vou estar atrás de você. Não, eu não gostei. Não, pera. Eu tava enganada, eu não ia agradecer, não, viu? Ó, pode ficar. Que é isso? Você virou uma assombração agora? Não, na verdade, eu virei super forte, olha só. Ah, não, para com isso. Você tá quebrando a minha casa. Sim, porque pra mim essa casa é melhor assim. Quebrada? Exatamente. Então, onde é que você tá indo? Eu não sei. Onde você tá indo? Eu posso estar em todos os lugares ao mesmo. Então você é malvado. Sim. Porque você tá quebrando a minha casa. Não, na verdade eu sou simplesmente um hacker. E eu gosto de fazer umas malvadezas. Você gosta, por um acaso, de lava? Lava? Na verdade, eu não gosto muito, não, viu? Inclusive, eu tô com sono. Eu vou lá dormir. Não, mas eu gosto muito de lava, nossa, olha começou só. Começou a chover, caramba. Foi você que colocou essa chuva? Não, a minha casa vai pegar fogo. Sim, porque eu adoro lava. Lava é muito legal, é muito legal mesmo. Muito não, legal. Não, para de colocar lava. Para. Bom, agora eu vou olhar um outro lugar que eu possa mudar a decoração da sua casa.
Não, eu não tô gostando disso não, ó. Por que você não vai pra outra casa, viu? A casa de uma pessoa malvada. Pera, você tirou a chuva? Ah, então você fez uma coisa boa agora. Ah, você não gosta de chuva, então só um momento? Não, pera, não, quer dizer, eu gosto. Não gosto. Tarde demais. Ai, eu tava tentando tampar aqui, mas eu desisto porque não tem como. Olha só, você tem um estúdio para gravação. Pera, não acredito. Tem equipamento hacker aqui e um computador onde eu vou poder pegar as suas senhas. Ó, senha do seu Minecraft. Não, para de pegar minha senha. Não, aqui eu vou conseguir tudo. Não, sai do meu computador. Melhor. Você pegou o computador? Peguei. Tá bom, então. Eu acho que eu vou ter que roubar ele pra mim. Como assim? Olha só. Aqui. Pera ali. Eu não sei do que você tá falando. Prontinho. Não! Pera, você pegou as minhas coisas. O seu computador está comigo agora. E o meu celular também. Sim, tudo aqui. O celular não presta, não quero. Eu só quero esse computador aqui mesmo. Agora eu vou pegar todos os seus dados. eu não gostei dessa palhaçada aqui. Não, viu? E você deixou a chuva, né? Chuva é legal, eu adoro chuva. Tá bom, eu vou tirar a chuva se você completar um desafio. Que desafio? Cadê você? Estou aqui na frente da sua casa. Tá, tô indo. O desafio é muito simples. Você terá apenas que me dar um hit. Um hit? Mas eu não vou deixar ser fácil não, viu? Tá bom. Eu vou tentar. Se você então conseguir me dar um hit, eu vou parar a chuva e ir embora. Tá bom, deixa eu tentar. Pera. Não vale, você tá no criativo. Ah, isso é muito legal. Eu amo ser hacker. Mas assim, você tá trapaceando. Eu não tô trapaceando, eu acho que você gosta tanto da sua casa, então eu vou te deixar num lugar bem legal, olha. Curta vista. Mas aqui é muito alto. Mas é a sua casa, você não gosta da sua casa? Não, eu gosto, mas não pra ficar em cima do telhado, que aqui é perigoso, né? Olha, daqui da sua casa, você pode ver toda a cidade. Inclusive, onde é que tá a casa daquele seu amigo bonitão, o Kira? É ali. Kira? Eu sigo o canal dele, ele é muito legal. Você gosta do Kira? Sim, ele faz alguns vídeos de hacker. Claro que não tão bons quanto eu, mas eu acho esse rapaz muito legal e muito bonito. Entendi. Isso aí tá muito esquisito. Você tá me deixando sem paciência? Então vou fazer o seguinte, vou mudar. Não vai mais ficar na sua casa. Não. Vai ficar na árvore, presa. Na árvore? Não. Meu Deus, calma, eu vou cair. Não, é pra você cair. Não. Ai, eu errei. Tudo bem, Itibin e Júlia. Você quem sabe, já que você não quer lidar com as minhas regras, eu vou criar outras regras. Outras regras? Como assim? Aguarde só um momentinho. Eu vou dar o fora daqui, vou pegar meu kart e vou vazar, tchau. Pode correr, fique à vontade. Mas você nunca irá correr mais do que o hack. Vamos ver então, que eu tô com meu kart super ultra mega rápido. Legal, né? Ele não vai tirar daí. Você me colocou num buraco, não. Você acha de a gente terminar com isso? Não, socorro, alguém me tira daqui, socorro, não, calma aí, hacker, vamos começar. Ufa, essa foi por pouco. Pera, tá indo o quê? Júlia. Pera, o que aconteceu com a sua voz, hein? Tem alguém me ligando aqui, ó. É a minha amiga idiota. Ela gosta de rosa e mora perto de casa. Pera, Kira, você tava me trollando. Eu tava te trollando? Eu não acredito. Quem disse? Quem mandou deixar o mapa aberto com o game mode ativado? Ai, droga, Kira. Você vai ver só, vai ter volta. Não vai ter volta não, sabe por quê? Porque eu tô com game mode aberto. Então se você me der game mode 1, 0, eu posso desvirar. Porque você vai ter que fechar o mapa e abrir de novo, sozinho. E agora? Não, ai,
Não, você é louco? Não, mas não, eu voltei. Não. Então tá bom. Galera, é o seguinte, deixa o like, se inscreve no canal, que isso aqui vai ter volta, beleza? Vai nada. O hacker vai estar sempre de olho em você. Toma cuidado, hein, Julia? Beleza. A minha aparece de verdade. Vai ver, eu vou te trollar também, a galera vai me ajudar. Deixa o like, se inscreve. Ativa o sininho das notificações, não se inscreve no canal do Kira. Inscreve-se, que lá tem trollagem legal também. Ai, tá bom, se inscreve pra ver a trollagem que eu vou fazer com ele. Que tá bom, sonha que todo então dia. Então é isso, muito obrigada a todo mundo que assistiu, valeu, falou e tchau!